Fala pessoal, tudo bem com vocês? A situação não está nada fácil para o Corinthians. Depois de mais uma derrota, mais uma atuação lamentável, 7 jogos sem ganhar. E o presidente André Sanches foi para a entrevista coletiva lá em Maceió, no lugar do técnico Fábio Carille. Todo mundo aguardando lá o Carille, mais uma vez ele não concedeu entrevistas. Não foi uma novidade, ele já tinha feito isso depois da vitória sobre a Chapecoense, num jogo recente aí, e depois. Acabou não concedendo a sua entrevista como uma prática que ele entendeu como usual nos últimos jogos. E aí o Andrés foi lá, deu a cara a tapa e com frases muito fortes fez cobranças direcionadas não apenas ao treinador, mas colocou junto no bolo a diretoria, especialmente a jogadores, dizendo que se tem jogadores que querem férias, para avisar a diretoria de que ele libera, continua pagando um bom salário, mas que prefere dessa forma porque o Corinthians já perdeu outros jogos, que perder ele entende como normal, mas não da forma como vem acontecendo, não sem se entregar. E foi exatamente o que a gente viu: mais um Corinthians insosso, entregue, sem alma, sem nenhuma perspectiva. O Corinthians que só involui de um jogo para outro, não mostra nenhuma perspectiva de melhora. Por isso que a projeção que a gente faz é que o Corinthians, como o próprio treinador já tinha feito, que não entendia como o time estava na quarta posição no Campeonato Brasileiro. Ele disse: estamos em quarto, por incrível que pareça, com o que estamos jogando. E isso se refletia dentro de campo. A tendência é que o Corinthians fosse despencando. E ele foi sendo superado a cada rodada por outras equipes, dá uma disputa muito ferrenha ali no G6. E hoje já é uma realidade o Corinthians talvez ficar de fora da Libertadores do ano que vem. Mas não é nem esse o ponto. Tem muito torcedor que, inclusive, fala que nem se cogita Libertadores, porque jogando dessa forma realmente não tem nenhuma perspectiva de continuar. A questão mesmo é melhorar o seu desempenho, é não sofrer derrotas da forma como vem acontecendo, com todo o respeito ao CSA, que fez o seu jogo, que está brigando para não cair, que tirou pontos de equipes importantes, como São Paulo, Atlético Mineiro, venceu o Inter lá em Maceió também. Mas o problema, a análise é com esse Corinthians, que não melhora em relação a ele mesmo. O Carille até tentou fazer algumas mexidas no time, e agora, o que que ele tenta com o Gustagol, né? Como ele vê que não tem nenhuma jogada trabalhada, como ele vê que o Corinthians não tem mais nenhuma ofensividade, ele coloca um centroavante que é bom no cabeceio na área para ficar tentando numa bola parada, em bolas alçadas para a área, para tentar alguma coisa. Porque no restante a gente não vê. Não vê jogadas, não vê entrega. E o Corinthians sempre se notabilizou por isso, mesmo perdendo jogos, mas tendo uma entrega dentro de campo. O torcedor está revoltado exatamente por isso. E com toda a crítica que a gente possa fazer ao André Sanches, ele representou essa sensação, esse sentimento do torcedor quando ele foi para a entrevista e, com duras palavras, fez cobranças muito sérias, especialmente aos jogadores. O que que eu acho de toda essa história em relação, especialmente, à manutenção ou não do técnico Fábio Carille, que é a principal questão, né? Será que ele vai continuar o trabalho? O que a gente tem notado, até pegando as próprias palavras do treinador, é de que ele chegou num limite. Ele não está conseguindo mais fazer o time jogar. Ele mesmo está demonstrando essa dificuldade na capacidade de melhorar a sua equipe, taticamente e tecnicamente. Só que o presidente, ele tem uma marca. Ele construiu a sua gestão esportiva com manutenção de trabalhos, sem demitir treinadores. E ele não quer essa mancha no currículo, André Sanches. Então, a sensação que eu tenho é que ele está deixando com que o técnico Fábio Carille chegue até o seu limite. E nesse limite, ele vai se queimando com a torcida. Por quê? Porque o Carille chegou, o André chegou a dizer várias vezes que ele pagou para contratar o Carille, ele não vai pagar para demitir. O Corinthians tem uma dificuldade financeira, a gente sabe, tem um déficit no orçamento, tem uma dívida, tem algumas complicações aí que fazem com que o clube não consiga investir até com mais valores dentro do seu time. E aí vai ficar gastando a esmo, como outros clubes irresponsavelmente fizeram. O André Sanches não quer fazer isso. E o Carille tem contrato até o fim do ano que vem. Perguntado sobre isso, ele disse: não adianta eu dizer que vou manter, porque vocês vão dizer que dirigente não cumpre a sua palavra. Então eu só posso dizer que ele tem contrato até o fim do ano que vem e vocês me conhecem. Na minha interpretação, o que ele quer dizer com isso? Vocês me conhecem. Eu não sou de demitir técnico. E como, ao demitir, ele precisará pagar uma multa, cerca de 2 milhões de reais, o que ele espera? Que o Carille faça isso.
O Carilli, por outro lado, não quer se queimar ainda mais com a torcida, abandonar o barco no meio do caminho, como ele já fez em 2018 com uma proposta da Arábia, e que a torcida não gostou muito. Aí depois ele volta, depois de alguns meses por lá. Então, nesse momento, fica um jogo de empurra para ver quem cede primeiro. Será que o Andrés vai ceder à vontade da torcida e vai finalmente encerrar um trabalho? Se bem que a gente tem aí 9 jogos até o final do campeonato, talvez, né, vai deixar um auxiliar, um técnico tampão, situações que outros clubes já viveram, como o Atlético Mineiro e o Inter, nesse próprio campeonato, o Cruzeiro, né? O Andrés tem esse dilema, ainda pagando uma multa e sem a resolução, a certeza de que você vai conseguir essa vaga na Libertadores. Porque aí, se ele troca o comando e o time não vai para a Libertadores, vai para a conta dele, que interrompeu um trabalho e que mancha a sua, digamos, carreira na gestão esportiva com algo que ele não estava acostumado a fazer. E como ele sempre disse que bancou o técnico e que não ia demitir, ele também não quer se contradizer nesse aspecto. Vocês entendem? Ele está chegando ao limite para que ele não tome a decisão, para que a decisão venha do treinador. E o Carilli não vai fazer isso, não sei, acho que não vai fazer isso, mas pode ser que a gente tenha novidades. Quando chega nesse momento, a gente que já está há algum tempo nesse negócio, sabe que nesse cabo de guerra, não importa o lado que puxe, que seja mais forte, ele acaba estourando, ele acaba arrebentando. A pressão, ela se torna tão insustentável que o trabalho não tem como continuar. A gente viu isso recentemente no São Paulo, com o Cuca chegando a público e dizendo: eu não consigo mais tirar nada dessa equipe e estou indo embora. O torcedor está me xingando, eu não quero isso, tchau. O Mano Menezes, depois de 3 anos no Cruzeiro, fez a mesma coisa e decidiu abandonar o trabalho. Vai chegar um ponto, eu acho que ele já chegou, resta saber se o Carilli vai esperar até o jogo contra o Flamengo, se ele vai resistir até o final do ano, mas eu acho que está com ele. E o Andrés nitidamente deixa a responsabilidade na mão do Carilli, para que ele peça as suas contas. Ele interrompa o trabalho, ele chegue ao seu esgotamento e diga: eu não consigo mais, eu vou embora. E aí haja um acordo financeiro até, né, para que não o Andrés não quer fazer isso para não pagar a multa, mas também para não se queimar com a torcida. Então fica esse jogo político, esse jogo de empurra, esse jogo de cena, esse jogo de responsabilidades, de quem vai ceder primeiro. Façam as suas apostas. Eu acho que o Carilli, nos próximos dias, entrega o cargo. E você? Comenta aqui embaixo, se inscreve no canal. Até a próxima. Tchau!